Nice. Isso é bué broken. Este tanque é bué broken. Muito. Vem um gajo. Ui, artillery fire. Estão gajos no BNAS, cuidado ao pé de ti. Tenho cuidado, não vão eles aparecer nas suas costas. Estão aqui gajos, da vez. É, aqui está limpo, vou testar. Ah, está aí à esquerda. Ah, eu vi-o a passar, ele passou, está aí para ti. Vai lá, vai lá. Não é preciso ficarmos aqui enquanto isto neutraliza. Mataste? Yeah, está lá outro. Está lá outro, está lá outro, está lá outro. Não está a olhar, não está a olhar. À esquerda, à esquerda. O gajo está de cu para nós. Só levou ele, é adiado. Tem um gajo, tem um gajo. Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Olha, avião, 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 avião. Yeah. Armadura para ele. Não estás tocando. Ele não desvia, pô, não? Não. Alô? Aquele é igual a nós, aquele também tem uma Ulzgan piriri. Mas é pior do que a nossa. Olha aqui outro. Dá-lhe, dá-lhe. Eu estou a marrilar. Tens a sair daqui. E o gajo largou para aí 400 bombas no C. Mas não matou ninguém. Mas merda, eu tive que pôr 1000 bombas ali e não matou ninguém.